Boa noite, galera. Aqui quem tá falando é o Tequila. Estamos aqui começando a gravação de hoje. Transmissão Assassin's Creed Valhalla. Sejam todos bem-vindas, todos bem-vindos, todos bem-vindes. Fiquem à vontade, vamos aí curtir. E, gente, só indo pro mapa aqui. Ontem a gente parou. Eu peguei essa missão nova que é aqui em Oxfordshire, tá? Se eu não me engano, a missão é em algum lugar aqui. Só que eu resolvi vir fazer uma incursão aqui. Eu tô aqui nesse lugar da incursão agora. Vou aqui. Eu entrei primeiro furtivo, né? E agora que eu vou chamar os meus colegas vikings, né? Que estão esperando ali no barco. Parece ser bem hard, tá? Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Vamos chamar a galera aqui. Venham, meus lobos! Já matei geral aqui, lembrando, hein? Matei o civil que tava passando. Não era essa a minha intenção. Mas vai levando a merenda também. Saquear, tá, gente? Saquear tudo que tiver no nosso alcance aqui. Cara ali bugado. O cara já tava preso ali. Ah, tem tesouro aqui, tem tesouro aqui, tem tesouro aqui em cima. Meu Deus, não vai subir tudo não. Tava aqui passando a calexania aí, ela subiu e desceu aí. Me dá uma mão! Sempre fica mais fácil fazer isso. Anda! Vem me ajudar! Bora, desgraça! Vem me ajudar, cadê? Vamos ver se
Isso, alguém vem me ajudar aqui. Já coletado também. Beijo, tchau. Ei, vem cá um momento. Grande coleta aqui. Ajuda! Gente, eu tenho que chegar aqui. Gente, tá chovendo aqui. Eu acho que não dá pra ouvir direito não, mas tá de boa. Eu tenho que chegar aqui. Vou voltar pro meu barco. Vou fazer uma viagem rápida.
swear that. We should not love him. Galera, tá aí correndo. No! O Tom Redentor ad Martis. Porra, meu Deus, porra! Pronto! Já terminamos por aqui! Vamos embora! Help a good one! Tá caindo uma chuva marota. Liga era Gerast. Temos que remar nessas águas. Vamos liberar ela. Canta pra gente. Vamos em direção do nosso objetivo, sem perder tempo. Muito ansioso aí pelo que vai estar rolando hoje. Vamos ver se o áudio estava saindo mesmo. Baixar o máximo. Segue o treinador. Segue o máximo. Segue o treinador. Liberar a vela. Arrows rage on.
dentro! Sacrider! Se me virem, a coisa vai ficar feia. Os soldados estão bem tensos. Uma taberna. Deve ser aqui. Sigurd não está aqui. Vou sondar. Ai, soldados! Sempre deixando essa sujeira. Você é a cervejeira aqui? Você não é bem-vinda. Os daneses já me deram muito sufoco hoje. Eu não vim causar problemas. Procuro meu irmão, um norueguês grandalhão. Foi ele quem causou a confusão. Ele e aquele outro vieram aqui falar com o Tengidrek. Aí os soldados de Lady Irwin apareceram. Deu briga. Seu irmão e o bronzeadinho escaparam. Os soldados prenderam Gidrek, infelizmente. Achei uma pena. Ele é muito querido por aqui. Meu irmão foi em que direção? Quanto vale essa informação pra você? Eu fiz uma simples pergunta. Olha aqui, danesa. Se você criar caso, eu chamo os soldados. Pelo visto, você respeita Gidrek. Se meu irmão estava falando com ele, é porque deseja o melhor para o condado. Talvez você seja uma mulher que quer ver o Oxfordshire livre para decidir o próprio destino. Uma mulher que defende o seu vilarejo e não aceita se sujeitar às botinas da opressão. E ela me ajudaria a encontrar os amigos de Gidrek. É verdade, tem toda a razão. Seu irmão e o amigo pularam por aquela janela ali e correram na direção do rio. Eu diria que eles se esconderam em uma cabana de pesca. Porra, a mulher deu a localização, mano. Sigurd e Bassi rumaram pro sul. Eles não iriam longe. Vou seguir o curso do rio. Preciso dos meus olhos, amiga. Swiftness! He heard this, Dostas! Tem cheiro de peixe. É um bom esconderijo. Parece que eles estão aqui dentro. Vamos ver, vamos ver. Espere! Para! Alan Wassahalan, Eivor. Quase te cortamos em pedacinhos, marca de lobo. Por que tão nervoso, irmão? Você não é disso. Tem meio exército do condado atrás de nós. Você deve ter percebido. É por isso que você não voltou para casa? Está brincando de esconde-esconde com soldados mércios? Seu irmão é um homem ocupado, Eivor. Tem deveres urgentes nas costas. É bom rever você, Bassi. Ainda que não tenha preparado meu irmão para a missão que foi designada. Não cabe a mim conduzir seu irmão como se fosse uma égua selada. Tá aí uma ideia. Irmão, nós precisamos fazer alianças. Mande esse homem de volta para o buraco de onde saiu antes que te corrompa.
Eivor, calma. Estou grato pela sua companhia. Nós conseguimos fazer uma aliança, aliás. Um Teng da região, chamado Gidric, jurou lealdade a mim. Já ouvi falar. A cervejeira também comentou que uma Lady Idwin comanda os soldados. Por que não se aliar a ela? O marido de Lady Idwin governava o condado até o exército de Guthrum lhe tirar a vida. Agora ela encampou a luta do marido com a promessa de auxílio do rei Alfred, de Wessex. Idwin jura vingança contra os daneses que roubaram seu marido e sustento. Pelo que sabemos, Alfred é um rei temível. Se Idwin conquistar seu apoio irrestrito, Wessex dominará esse condado. E para combatê-la? Você empenhou a espada a um Hellestank que comanda uma gangue de fazendeiros e pescadores. Tenha fé, Eivor. Centenas de saxões armados de forcados e foices podem ser aterrorizantes. Deuses. Todo homem e mulher, nobre ou plebeu, tem dentro de si as sementes de algo maior. É verdade. Maior, às vezes, do que a média é capaz de imaginar. Bem, Idwin leva Gidric acorrentado agora. Seus planos todos viraram fumaça. Não se agirmos logo. Ela levou os prisioneiros para casa comunitária. Boa. Nós podemos organizar um ataque surpresa. Se Gidric é a nossa aliança mais promissora, vamos em frente. A Pedra do Paladino. Capítulo 1, né? O capítulo de Oxfordshire. Sigurd, Basset te convenceu a entrar em uma empreitada inútil. Não confia mais em mim como guerreiro, Eivor? Basset me aconselha, mas eu comando. Sempre. Ele tem cara de quem só confia em si mesmo. Basset é reservado por natureza, mas é sábio e franco. Ele me abriu os olhos para uma verdade esplendorosa. Ele me prometeu uma recompensa tão inusitada, tão incrível, que vai arrebentar sua cabeça. Irmão, nosso elo tem o peso de um machado de guerra. Não deixe Basset e suas profecias de prosperidade desviarem você de nossa meta. Logo seremos lordes de Mercia e de toda a Inglaterra. Mas Basset enxerga de longe. Ele viu sabedoria do meu semblante. Ouviu a litania de meus antepassados. E, bem, haverá tempo bastante para pensar. A gente está indo na surdina. Chega lá antes de amanhecer, né? De preferência. Mate essa peixeira, suarenta! Contenham as armas. Gidric, o traidor, irá a julgamento. Ele e todos os tens desleais do condado. Traidora é você, Idwin. Procurou Alfred de Wessex e implorou pelo exército dele. Cala essa boca, beberrona, Gidric, lacaio de daneses. Você vai nos vender para o Wessex e para o patife do Alfred. Não vamos aceitar. Lady, um massacre é desnecessário. Todos queremos paz para Oxfordshire. Vamos tentar um acordo?
Sua danesa herege demoníaca. Bando fétido, eu cago pra vocês. Oi, Edson. Lady. Tudo bem, cara? Cuidado com o que fala. Gente, a gente pois tá está diante do futuro senhor de toda a Inglaterra. Sigurd, do faminto clã do Corvo. Largue suas armas, liberte meu amigo e beije meus pés de Lorde. Você não terá outra chance. Sigurd, você enlouqueceu. Beije você, minha bunda rosada, seu desbotado. Cansei dessa corja. Vou deixá-los por conta de vocês. Esfolem eles vivos e façam selas das peles. A gente tá resgatando aqui um aliado, tentando resgatar um aliado. O Sigurd pirou, hein? Não vai aguentar muito tempo, Hidrick. O que fizeram com você? Em que espécie de confusão você se meteu? Soltem! Ainda posso combater os desgraçados! Trucidar! Vingança, errinha! Pra trás! Não dá pra acompanhar! Bora, maldito! Maldita seja! A Leger escapou! Gente! Eu estava louco pra lutar! Devia ter me soltado! Gidric, essa é Eivor, minha irmã de batalha. Muito prazer. Seu plano era esse, Sigurd? Seduzir a mulher com sua vaga esperança de ser rei? Esperança não, Eivor. Profecia. Sem bate-boca! Idwin levou quase todos os tens do condado. Se depender dela, não chegarão vivos para o jantar. Trate de suas feridas, Gidric. Vamos soltar seus aí. Amigos. E a tal Mística Fulke? Você nos prometeu um encontro Edson, com ela. A gente vai é, prometi. Mas acho um mistério vocês quererem falar. Onde ela está? O Tenhold sabe. Fulke mora nas terras dele. Mas ele vai morrer com os demais se não impedirem o julgamento. É só dizer onde que partiremos. A vida deles depende da rapidez da sua língua. A sudoeste daqui, a meio caminho de Oxford, na guarnição de Lee Villa. Bassin, Eivor, aos cavalos. Agora que a gente está indo numa missão juntos, né? Vamos, Eivor. Você e eu, de espadas, a postos e o coração ardente. Quem é a tal Fulke de quem Bassin falou? Uma aliada, Eivor. E muito importante. Uma mística que detém profecias e conhecimentos secretos. Não é o tipo de aliança que nós procuramos, Sigurd. Não, é melhor. Você nem imagina quantas descobertas nos aguardam. Estou estranhando você, meu irmão. É porque estou vivo, Eivor. O fogo da batalha acendeu meu coração. Ora, vamos, como cara. Nos velhos tempos, não? É, Sigurd. Como nos velhos tempos. Lembra de nossas caçadas no caminho do norte? Nossa primeira presa foi um cervo de 10 chifres. Nós matamos o cervo juntos. Nossas flechas eram como dardos de gelo. Com ossos de canela afiados para esfolar a fera. Você à direita, eu à esquerda. Saltamos e temos o bote. Tombamos no meu chão com uma árvore derrubada. Agora. Aí veio a luta sangrenta. O danado mordeu minha mão. Eu não sabia que o cervo mordia tão forte. Mas perfurei a garganta dele e derramei seu vinho da vida na neve. Foi o fim da fera. Vocês contam cada história. Essa é só uma entre mil, Bassi. Foi o glorioso alvorecer de nossas vidas. Legal. Arrogante, né? Sério, Edson, é legal? Um colega meu sugeriu pra assistir. Eita!
Maldade, tormento profundo aflige essa terra. Cheirando a armadilha. Hora de ir! É só pra ganhar XP mesmo, hein? Morrendo com uma fumaça verde no ar, né? Essa aqui mais parece aquelas névoas de filme de terror dos anos 90, cara, no final dos anos 80 e dos anos 90. Abra as asas, Sunny. Poxa, fazia tempo que não aparecia. Eis o julgamento. É melhor que não me vejam por aqui. Tentar ser o máximo furtivo. Furtivo é ótimo, você é o máximo furtivo. A gente, meu dia foi complicado, eu tava bem doente, acordei muito mal hoje, né? Problema de estomacais, mas agora a gente já tá um pouquinho melhor. Tá chovendo, tá um friozinho bom, Manaus. É o inverno amazônico aqui. Tá chegando. Estão prestes a executar os prisioneiros. Thank you.
Gente, eu tô indo na manha, cara. Fique perto. Vou ajudar os outros. Tá geral aqui, hein? Abaixo a lei de Edwin! Por Deus e pela Mércia! Derrubem de uma vez! Não temos nunca espaço! Vou fazer você pagar! Do outro lado que a gente tem que ir. Rapaz, você vai se arrepender! Ah, vou te partir!
Podemos falar livremente ali. Por anos combatemos pelo salafrário do Conde. Agora a viúva dele quer cortar nossas cabeças. Pois é, não tinha essas coisas heteronormativas aí da modernidade, né? Os deuses ficavam com quem eles achassem bonito. Por Deus, graças a vocês sobrevivi para pagar Lady Idwin com sangue. Sou Tenhold. Gidric sobreviveu? Ele está seguro em Buckingham. Caro Ten, estamos ao seu lado nesta luta. Queremos esta terra nas mãos de quem ama Mercia, sejam eles saxões ou daneses. Deus sabe que eu prefiro ver minha filha casada com um danês a vender um porco a um cidadão de Wessex. Se Gidric está com você, eu também estou. Nos disseram que conhecem uma religiosa, Folk. Onde ela está? Podemos esquecer essa insignificante Folk? Nosso foco é Idwin. Folk guarda um segredo que pode mudar o rumo da causa. Sem ela, não posso cumprir plenamente meu propósito. Folk, a louca? Se quiser meu apoio, irmão, vai ter que se explicar. Como uma louca pode ser crucial para os seus planos? Quando a encontrarmos, direi tudo o que você quiser ouvir. Até lá, nada. Entenda uma coisa. Fulk é uma herege. Semeia um conhecimento corrompido e é inimiga da igreja. Ela alega ter visto ou falado com o próprio Deus. E Lady Idwin mandou prendê-la por isso, não sei onde. Em um monastério, eu suponho. Vamos perguntar por aí. Sigurd. Não devemos a Gidric notícia do que aconteceu aqui? Pode falar com ele no meu lugar. Mas vamos nos apressar. A vida de Fulk pode estar em perigo. Nós arriscamos perder tudo o que ganhamos aqui por causa dessa mulher. Confie em mim, Eivor. Fulk é de extrema importância. Logo você entenderá. Tomara que sim. Temos um acampamento a leste em Linford. Um cais antigo no rio Great Ouse. Encontrem-nos lá. Nós, Tens, formaremos um Fyrd e derrubaremos Idwin junto com vocês, custe o que custar. Leve esta notícia a Gidric. Diga que estaremos prontos quando ele chamar. Convoque todos os homens. Oi, Alexandra. Seja bem-vinda, amiga. Gente, eu vou primeiro pegar as recompensas que tem aqui, tá? Depois eu vou lá entregar essa missão. Acredito que vai ser rápido. Parou, né? Já tem. Não dá pra entrar aí. Peguei uma chave aí no meio da confusão. Eu peguei uma chave de algum lugar. Chave da biblioteca. Ah!
Fingir-se de morto. Que interessante. A dor é essa daqui. Engane inimigo fingindo-se de morto. Essa é legal, cara. Sabia que eu tô curtindo também, Edson? Eu tô curtindo muito, cara. Aqui o tesouro da loja de níquel. Tem uma peça de armadura aqui. Tô sendo bem furtivo também, olha. E eu tô curtindo muito fazer isso, sabia? Vivendo e aprendendo, hein? Fingir de morto aí, isso daí qualquer pessoa pode tentar fazer, né? Preciso daqueles vasos de azeite, sabe? Aqui de cima seja melhor. O que você vê, velha amiga? Talvez ali dentro, né? Talvez ali dentro tenha alguma coisa aqui. Bem ágil, sabe? Em algum lugar, cara.
Me mostra o que tem adiante. É que ali? Será que ali tem? Gente, se vocês virem um desses vasinhos aí, que eu, se eu deixar passar, tá? São eles que abrem lá. Aqueles vasinhos que explodem, tá? Leva a Brida pra cama, melhor momento da noite. Já virou rotina pra gente já. Gente, não acredito que não tem um daqueles vasos, cara, aqui, nenhum canto desse troço. É não, né? Viu a Brida passando, né, Alexandre? Nossa, a Brida é a alma das lives, cara. Ela sempre em algum momento ela passa. Ai, gente. Vocês querem deixar difícil mesmo pegar esse negócio? Tem que ter um negócio desse em algum canto. Dentro da biblioteca, cara. Esses vasos serve, tem que ser aquele que tem um pouquinho saindo. Fizeram de propósito, hein? Fizeram de propósito, mas a gente conseguiu achar.
caiu muito, tá caindo muito por conta da chuva, tá? Que tá chovendo aqui, gente. Deixa o fogo passar aí. É pra gente não pegar dano. Agora dá pra fazer a viagem rápida. Aqui, ó. Pois é, né? Ainda bem, né? Esse microfone desse laptop, ele é muito bom. Desse fone que eu tô usando, ele é bem direcional, né? Até o som do ventilador não tá pegando muito. Eu tinha um headset, cara, que ele pegava muito som ambiente. Ele era muito unidirecional quando eu comecei com ele, sabe? Eu tô lembrando de quando eu comecei a transmitir, assim, os jogos. Até um tempo atrás também, eu usava um fone de celular mesmo. Assim, o primeiro fone que eu usei pra transmitir era um Sony, era um fonezinho bem pequeno de celular. O primeiro jogo que eu transmiti, gente, foi Mad Max. Na época a internet não era muito boa. A internet daqui, assim, tem mais ou menos uns 2 anos isso, assim. O canal tem 2 anos, tá? O canal de... Não há soldados aqui. Giedrich eliminou todos. Bloqueado no outro lado. Deve haver barras do outro lado. Nosso querido conde foi sepultado e absolvido seus pecados. Na das contas, eu nem precisava ir para aquela antessala, gente, olha. Tem algo aqui dentro, né? Tem algo ali em cima. Ah! Qual é, cara? Sobe aí. Bem escuro aqui, hein? Pois é, a gente terminou a primeira parte ontem. Você já ouviu, Alexandra, aquela parte de Asgard, a gente terminou ontem. Deixa eu desligar a tocha aqui. E pra mim eu acho que ainda vai ter mais alguma parte ainda do... Pra cá, lá está. Mais pra frente, mas eu não sei, né? Ela está bem abastecida, isso é certo. Parabéns pela captura, rapaz. Cara, eu não tô confiando muito nesse Giedrich aqui, sabe? Não tô confiando muito. Vai ter mais coisa, latas, mas não sei de óleo, que é. Flechas de espingarde, comidas e mais. Pegue o que for útil e queime o resto. Giedrich. Eivor. Gente, muito obrigado por vocês que me acompanham sempre aqui na Todos live. Todos eles decidiram formar um Fyrd de guerreiros
Vão todos lutar a seu lado, Gidrick. Vamos precisar de cada pique e lança que temos para derrubar Idwin. E você e o seu irmão ainda estão do meu lado? Com certeza, bro. Gosto da sua franqueza, Gidrick. Meu machado é seu. Do meu irmão também. Agora Idwin sentou as ancas no castelo. Ela tem soldados e mantimentos chegando. Maldita seja! Onde está o seu irmão e o sujeito esquisito? Continuam procurando a tal mulher, Fulker. Ele acredita que ela vai nos ajudar a mandar Idwin mais cedo para a cova. Eu não entendo como. Faça o que for preciso, Eivor. Vou preparar os homens que restaram para a luta. Vou partir para o castelo Kimbo, levando Fyrd para o ataque. A fortaleza de Idwin é sólida e bem protegida. Posso fazer algo para enfraquecer o domínio dela sobre o condado? Ou deixá-la nervosa? Ah, uma coisa sim. Você pode ir abatendo seus porta-estandartes e defender meu Fyrd de qualquer dificuldade. Roubamos alguns mantimentos dela. Se encontrar outros armazéns iguais, destrua-os. Isso eu posso fazer. Quando estiver pronta para guerrear, estarei no acampamento perto de Kimball. Eu não sei nem mais o que abrir, gente. Eu vou falar a verdade. Para as missões, espera aí, vamos lá. Barco, porque a gente acabou de vir de lá, né? Chama da Maris, né, Edson? Ei, boy! Corta, seu deck! Nem entendi o que ele falou, olha. Peguem nos remos.
marcada essa missão? Toca uma canção. Vou deixar fluir aí, gente. Enquanto isso, me falem do dia de vocês, como é que foi. Como é que foi seu dia, Edson? Alexandra. Quem mais que tá aí no chat? Deixa eu ver aqui. Electrical Longboard e Tico, sejam bem-vindos, bem-vindas. Tá? Mastro pra baixo! Armastro! Armastro, viu que ia dar uma fixada aí? Ela! Ah, ótimo, hein, Alexandra? O que, que você tá fazendo pra janta? Que nem bala aqui, ó. Perto de um cais antigo. O acampamento é aqui. Terra elétrica. Passe os olhos pela terra, minha amiga. Gente, não sei se vocês estão conseguindo ver, a vida aqui tá loucaça, cara, tá? Pulando aqui de um lado pro outro. Fazer rodeios. Pelo que sei, Fulk não se furta a divulgar seus conhecimentos. Eivor chegou. Tá ligadaça aqui, ó. A mística Fulk está perto daqui. Presa no monastério de Santo Albano, virando a esquina. Nossa hora chegou, Eivor. Tudo vai mudar depois disso. Eu poderia até me alegrar por você se soubesse quem é essa mulher e por que precisamos dela. Já expliquei o suficiente. Agora é hora de agir. Não explicou nada. Só me pediu para confiar cegamente na sua palavra. Eu quero falar com ela. Eu, seu Yao. Só este motivo já basta. Por quê? Para ela lançar um feitiço e transformar Ido em uma enguia? Fulk não é o único ganho que buscamos aqui, Eivor. A abadia estará cheia de tesouros, mais do que podemos contar. Gente, eu já saqueei a abadia de Santo Albano e limpei seus tesouros da nave e a cripta. Não vi nenhum prisioneiro. Ela está lá. Tenho certeza. E ela é o tesouro mais valioso de todos. Eivor, houve um tempo em que você me seguiria sem questionar, porque tínhamos confiança mútua. Porque você sabia que eu jamais seria insensato, nem arriscaria nossas vidas antes de saber o preço. Alguma coisa te impede de me abraçar agora como fazia antes? Abraçar seu irmão? Sua família? Não, Sigurd, pô. Você sabe que eu jamais trairia sua confiança em mim. Deus, vou lutar a seu lado. Mas essa caçada precisa ter um limite. Guidric, conta conosco. Eu sei disso. E logo cumpriremos o prometido. Venha. Tem certeza que não viu nada quando saqueou o Santo Albano?
Nenhuma cripta ou prisioneiro? Nada de que eu me recorde. O que saber? Ela começou a falar e parou. O Edson ele desenha. Alexandre, ele é um ótimo desenhista. Ele tá criando uma história bem bacana aí, cara. Ô Edson, coloca aí teu Instagram, acho que tu como moderador pode colocar. Vasculha, região sul. Tem duas chaves, olha. Naquela hora não apareceu uma chave. Olá, manito! Oi, Herbert, tudo bem? Seja bem-vindo, cara! Detalhe que eu acho que eles estão me seguindo, hein? Mikhail Bakunin. Como você tá aqui? Pera aí. Obrigado por resgatar, maionese. Aqui eu tô... Eu separei dessa vez umas frases. Deixa eu achar aqui. Pra quem não sabe, gente, o Mikhail Bakunin, ele nasceu em 1814, cara, e morreu em 1876, tá? Ele é um revolucionário anarquista que participou de diversas revoluções ao longo do século XIX e ajudou a construir o anarquismo moderno, né, como ele é hoje, né? Vamos aqui, ó. É preciso que compreenda que não existe liberdade sem igualdade e que a realização da maior liberdade na mais perfeita igualdade de direito de fato, política, econômica, social e ao mesmo tempo é a justiça. E logo em seguida ele fala que a minha liberdade não termina quando começa a do outro. Na verdade, minha liberdade se estende ao infinito, né, junto com o outro. Fica aí a citação. Obrigado por resgatar, maionese caseira. Agora eu já sei o que, que é. Você vai acumulando os pontos aí do lado. Tem vários pontos, vários bitzinhos que você tem aí que você pode estar resgatando algumas recompensas, né? Me ajude, seja meus olhos. Era daqui dentro. Mas a Sony tinha visto
mais chaves, né? Eu pelo menos tinha visto mais chaves. Sagrado Judas, te agradeço, Jesus amado, pela sabedoria para perfurar a nuvem de Sofia. E enxergar. Eu ia matar o padre, olha. Quem ousa adentrar este santuário? Esta caverna rochosa fede a mijo e lágrimas salgadas. Como se atrevem? Viemos atrás dela, de Fulke. Ela não precisa mais perturbar vocês. A herege maluca? Ah, o divino autogerado enviou um anjo para me salvar. Abra a porta. Ela deve ser punida pelas heresias. Olha a punida roupa, não cara. Por daneses e maometanos, mas por cristãos. Maometanos. Frade, temos as mãos sujas do sangue de seus guardiões. Seu Deus tem tanta fome de mártires que você se dispõe a morrer também? É uma boa observação. Deixe-me conversar com Deus. O Senhor me impele a acolher os estranhos. Aqui. O Senhor me Tome impele, adorei, olha. E parta com seu amigo esquisito. O que? Glória a Deus. Você matou o padre. Por esta chance de cara, salvação. Ia caguetar. Foram os anjos de Saclas que enviaram vocês? Ou o divino autogerado? Isso eu não sei dizer. Você é a mulher chamada Fulke? Será Sou que ela Fulke é uma sábia? Neste reino, aquela que busca humildemente a verdadeira natureza do autogerado. E você coleciona artefatos? Instrumentos dos filhos de Saclas, o tolo. Sim, coleciono. Tenho diversas curiosidades. Você tem um objeto, que é uma pedra polida com entalhes insólitos? Ah, você é curioso. O capuz e as vestes escondem a pele parda. E essa espada diabólica? Por que estamos parados aqui? Os soldados virão. Há estábulos fora do monastério onde poderemos conversar em paz. Mostre o caminho. Venham. Por quanto tempo ficou presa? Semanas, talvez um mês. Por suas supostas heresias? Tive a bênção de descobrir muitos objetos profanos ao longo da vida. Objetos que comprovam as obras do Demiurgo, o falso deus venerado por esses imbecis que trajam hábitos. Encontrei relíquias e entalhes por toda a Germânia e a França. Olha só. Aqui na Inglaterra também. Ela deve ter achado os artefatos disso, gente. São blasfemas, mas ela tem a mente confusa. O valor real desses objetos é imenso. Podemos ver esses objetos? Se quiser saber a verdade. Gente, finalmente a gente está entrando naquilo que a gente está querendo saber, olha. Chega desses mistérios, Sigurd. Fulke é curadora de objetos de grande valor.
Um deles pode revelar minha verdadeira natureza. Como assim? Você disse que era pela vitória, para derrotar Idwin. Para mim é uma vitória saber que descendo dos deuses antigos. Isso me daria domínio sobre esta terra. Descendente dos deuses? Meu irmão, pelo olho de Odin, que conversa é essa? Fulke, soubemos que você possui uma pedra profana com entalhes estranhos no formato de uma árvore. É verdade? É um monólito que chamo de Pedra Saga, pois foi trazida para cá pelo danês Ragnar Lothbrok. Você está com ela? É o mais valioso de todos os meus objetos sagrados. Você vai trocar essa pedra por uma aliança? Ou mais guerreiros? Por acaso ela serve para outra coisa que não seja te envaidecer? Acho melhor deixar vocês três sozinhos para resolverem suas diferenças. Nós estamos unidos. Só queremos ver a pedra e ler as runas inscritas nela. Ninguém é capaz de ler as runas. É uma língua desconhecida, provavelmente morta há tempos. Não há perigo em nos deixar olhar. Perigo nenhum. Glória a ti, ó autogerado, por enviar a mim esses três para me livrar da minha punição. Nenhum deus sussurrante me trouxe aqui, Fulke. Vim por mim mesma. Você veio porque eu te chamei, Eivor. Eles falaram através de mim. Irmão, você faz minha cabeça girar. Cara, eu acho que ele não vai conseguir ler. Quem vai ler vai ser a Eivor. A cada instante. Aí o Basinho vai pirar. A Pedra Saga está escondida aos cuidados do meu acólito. Estão preparados para vê-la? É o coisa. Eu quero ver a pedra. É melhor vermos essa pedra logo de uma vez. Vamos. Abra sua mente para ver a pedra, Eivor. Você pode achá-la mais interessante do que imagina. Adorei, olha. Bora, galera. Nossa, tô muito ansioso, olha. Eu tava quase assim meio sonolento, assim, deu uma acordada, mas espera. O que é que te encanta tanto nessa pedra, Fulke? A Pedra Saga vem de uma raça antiga, uma geração de deuses menores, assim como todos os artefatos que coleciono para minha igreja. Na sua cela, você rezou para Jesus Cristo. Sua igreja não é a igreja de Roma, como a dos saxões? Os saxões acreditam no Cristo Redentor. Acho que eu não é seu verdadeiro propósito. Eu acho que é o Cristo Educador. Deixa eles falarem. Onde então, eu vou dizer o que eu acho. É por isso que Idwin te abomina? Por pregar eu acredito essa que ideia? O Basim acha que cristãos o Eivor é descendente, ela, sabe? Acreditam que Cristo veio à Terra para não Eivor, o Sigurd. O Basim acha que o Sigurd é descendente. A igreja romana foi iludida pelas mentiras de Sacas ou Yaldabaoth, o demiurgo de muitos nós. É um deus menor. Depois eu vou enfraquecer aí. Saflas e os seus eram sábios naquela época, mas se perderam do deus verdadeiro, o Alto Gerado, Senhor do Tesouro. É por isso que Idwin me puniu e aprisionou. O que ela chama de heresia é, na verdade, a natureza real do universo. Que saga estranha a sua, Fulke. E ainda não cheguei ao fim. Ela tava falando sobre a sociedade Isis, né? Tá falando de dois Isis aí que... Atenção, nós estamos sendo... Tomem cuidado. Os aldeões não estão contentes com nossa presença. São os olhos e ouvidos de Idwin. Será que ela vai peitar... Cara, este é o lugar, no alto. Que torre é essa? Uma ruína do passado romano da Inglaterra. Meu acólito a encontrou. Ele se refugiou aqui depois de ser expulso pelo bispo por ensinar as mesmas verdades que causaram minha prisão. Ele era padre? Era e ainda é. Os bispos ingleses são covardes e iludidos demais para entender a sabedoria secreta que ele detém. Gente, tô curtindo muito, olha. Irmão Paul, você está aí? Saqueada do chão ao teto. Basim, fique de guarda lá fora. Obra de Idwin, não tenho dúvida.
A pedra está lá dentro? Pedi a Poe que a escondesse bem, mas não sei onde. Olha o Poe aqui, mano. É ele, seu acólito, Poe? Poe rodou caríssimo. Aqui na porrada aqui, gente. Coitado. Que você viva junto do Deus verdadeiro, no tesouro da luz. Seu amigo pagou o preço pela lealdade. Imagino que estivesse protegendo a pedra. Foram os homens de Idwen. Pra cá, mataram o irmão Poe e levaram minha pedra. Você, sempre questionando, duvidando dos meus desejos. Você nos retardou e eu perdi a chance. Paciência, irmão. Vamos encontrar a pedra onde quer que esteja. Certo ou errado, você terá sua resposta. Eu já sei a resposta, Eivor. Eu vi nos meus sonhos. Sei exatamente. Parados, os dois. Estão ouvindo? Soldados, Idwin chegou. Gente, será que a gente vai ser pego aí? Só isso, manda mais. Como ousam poluírem minhas terras? Acalme-se, Eivor. Vamos conversar. Lady Idwin. Uma pedra foi removida dessa torre, inscrita com runas. E a imagem de uma árvore. Conhece? Sim. Um desses enfeites hereges blasfemos. Por isso que vocês vieram? Viemos fazer uma troca. A pedra por uma garantia de paz. O quê? Demos nossa palavra a Ghidric. Pela pedra, deixaremos suas terras e não voltaremos. Ah, para isso, precisa me trazer a cabeça de Ghidric. A pedra está ao nosso alcance. Fizemos uma promessa, irmão. Irmão? Temos um acordo, então? Aceitamos. Feito? Não mesmo! Eivor! Retalhem! Não deixe nenhum vivo! Eivor! Chance! Isso não acaba aqui, hein? Eu não vou esquecer. Já era! Escondido aqui.
Apareceu com uma lança do nada. É o seu fim. Gente, cara. Cara, o Basim, ele tá fazendo as coisas da do credo, né? A ele não. Sua tola cabeça dura. Era a nossa chance de recuperar a pedra sem derramar sangue. Eu não vou trair Ghidric. Não cabe a você decidir isso. Minhas promessas são minhas e são inabaláveis. Sua lealdade maior é para com seu Yal, Sigurd Yal, seu irmão e mestre. Essa é a sua opinião, Basim. Para mim, haverá outras chances. Podemos manter nossa lealdade e procurar a pedra juntos. Idwin fugirá para o castelo dela. Se quiser sua pedra, é lá que ela estará. A tropa patética de Ghidric não vai ultrapassar a muralha. Podíamos ter pegado a pedra antes de fazer o cerco. Nosso plano era esse, Eivor. Não tínhamos a menor intenção de trair Ghidric. Você tinha um plano, mas preferiu me manter no escuro decifrando seus surtos de loucura. Você nem sempre é confiável. Se deixa consumir pelas paixões. Eu sei disso. Meu pai sabia disso. Até seu pai sabia. Eita porra! Você carrega a ira de Odin, mas não tem a sabedoria dele. Isso vai desencaminhar você, Eivor. Vem, amigo. Vamos nos preparar para a batalha. Gente, essa briga com seu irmão é fascinante. Sua relação sempre foi assim, inflamada? Andamos a vida inteira como um só, como família. Mesmo sangue. Eu sabia o que ele queria e vice-versa. Até hoje. O tempo nos torna imbecis. Você lutou bem hoje, Fulke. Lutaria ao meu lado agora? Para arrancar de Idwin o controle do condado, eu luto. Ghidric me pediu para debilitar sua rede de apoio. Você sabe de onde ela tira as rações e suprimentos? A leste de Oxford e sul de Lee Villa. Há um lugar chamado Ethan Barn, onde mercadores inquietos vendem para os soldados. Me encontre lá. Irei em breve. Bora lá, ó. Já tem a próxima missão. Sigurd, irmão, você se perdeu em uma tormenta que você mesmo criou. As defesas de Idwin estão fracas, mas posso fazer que mais é isso, antes gente? De encontrar Fulke. Isso daqui, ó. Gente, vou abrir a viagem rápida pra cá, né? A gente não sabe quando vai ser preciso. Aqui. Viu, né? Que magia demoníaca é essa, né? É bonito, o jogo é bonito, olha. Sinceramente, olha, o jogo é muito bonito. Nossa senhora. Tá, a próxima missão é...
ao sul da guarnição Lakeville. Onde é a Lakeville? É Tomborne aqui, ó. Tem tesouro, mas eu vou saquear só depois. Direção marcada ali. Gente, cara. Edson, ele tem uma missão específica, que nem aquela do de Asgard. Eu não comecei ela porque eu preciso estar no nível avançado, pelo que eu entendi. Mas eu acho que depois dessa missão de Oxfordshire, eu acho que eu posso ir lá fazer a missão com ele já. Ele de fato é um aprendiz mesmo do Bassi, o que tudo indica. E eu quero também conhecer mais sobre ele. Muita raposa aqui, hein? Gente, eu tô aproveitando os momentos de offline, né, do jogo para poder fazer as missões secundárias, catar coisas, sabe? Eu não tô gravando porque ia ter que montar o site todo, então eu tô deixando as missões principais para isso e algumas missões secundárias que a gente foi encontrando no caminho, tá? Então, se vocês percebendo que eu tenho um salto de nível é por causa disso, que eu fico farmando, como é que chama. Vou adiantar a cavalo que vai abrindo as missões. Gente, os mercenários, eu me contopei com um e, gente, não tem condições. Tenho sofrido demais. É bom, mano. Melhor couro que eu quis. Para lá que você vai, se esse fogo está ali. É pelo bem do seu condado. Você perdeu o juízo. Que balbúrdia é essa? Ela está tentando me roubar. Estou avisando, soldados vão chegar para me escoltar. Este mercador vai levar suprimentos ao castelo. Óleo para queimar, flechas, escudos, rações. Me ofereci para comprá-los, mas ele se nega. Não vendo em troca de promessas de dinheiro. Idwin é uma freguesia preciosa. Então vou te fazer outra oferta. Família tradicional, Edson. Que tal uma história? Eu te conto um caso em troca das mercadorias. É uma oferta estranha, danesa, mas vá lá. Me cante uma de suas sagas.
Os ventos bravios vagaram. Os mares cuspiram sal. A noite adormeceu. O sábio Odin ergueu-se e despediu-se. Vestiu botas de couro. Começou meio devagar. Continue. Muito antigamente, antes do início, antes de você, de mim, dos outros, o sábio Odin, com seu olho solitário e alquebrado, olhou fixo, piscou e trovejou. Esse tal de Odin é um de seus deuses, não é? A lua arde rubra, o mar espuma dourado, o sábio Odin profere as palavras. Não era isso que eu queria. Pode parar, tá bom? A serpente se enrola, Loki grita, veneno pinga da boca. Eita! Pronto, chega! Que é isso? Uma maldição nórdica! Corre, vai! Como é que termina? Morrem todos. Ele disse que tem soldados vindo. Podemos usar esse óleo para surpreendê-los. Menos reforços para Idwin. Eu vejo homens queimando. Gritos de soldados em chamas. Se pusermos o óleo e os suprimentos perto do feno ao longo da estrada, vai ser um fogo infernal quando a tropa chegar. Fique a postos naquele barranco para avistar os soldados, pode ser? Eu vou uivar quando se aproximarem. Gente, eu tô meio na dúvida. O que foi isso? Meu uivo. Os homens de Idwin, vem aí. Preparem-se! Os soldados estão perto. Aquele galho baixo é ponto estratégico para o primeiro ataque. Pô, não consegui colocar, cara. Eles chegaram. Deixará perder.
Sai daqui! Nada de fugir, lixo! Vou te empalar! Foi meio bagunçado, foi meio na improvisação, mas foi, né? Ai. Esse foi o último. Idwin vai ficar esperando um reforço que nunca chegará. Algum problema? Não, não. Muito pelo contrário. Em Santo Albano, seu irmão disse ter parentesco com os deuses. É verdade? Ele descende dos Isso? Olha, o cara filhos sabe. Filhos dos Arcontes? Sem querer ofender, Fulk, só metade do que você fala faz algum sentido pra mim. Perdão. Eu sempre espero demais do meu público. Gente que teme o inferno quando o pior dos males é a ignorância. Exatamente. Ignorância de quê? Que frase perfeita. Pergunto de um jeito mais simples. Seu irmão pode descender dos deuses ou ser ele mesmo um deus? Eu não sei. Eu gostaria de negar, mas eu... Já vi muita coisa nessa vida. Visões, profecias. É difícil de explicar. Atente para as suas visões, sempre. Elas podem te trazer conhecimento genuíno. Sigurd é só um homem. Filho de um rei e meu irmão. Pode se achar grande coisa, mas não é nenhum deus. Mas não é possível que sua linhagem tenha partido de um deus em outras eras? Não temos tempo para essas fantasias, Fulk. Preciso me reagrupar com Gidrick e ver como vão os preparativos dele para o ataque. Boa sorte, Eivor. Eu vou ficar. Vou rezar pelas almas dos mortos antes de me juntar a vocês. Boa! O pessoal marchando aí, tá ouvindo? Fazendo um barulho aqui. É a música.
chave de entrumbar. Gente, eu fui entrando aqui na tora desse lugar secreto. Mapa do tesouro. Gente, olha, rapidinho a gente fez um saque aí de uma dude, hein? Peguei a chave de alguma coisa que eu não sei de onde é que é, gente. Vamos nessa que o tempo não para. Depois eu volto para vasculhar. Então, save aqui rápido. Olha, pessoal! Eivor chegou! Estamos com você, Eivor! Vamos por olhos, os flecheiros não conseguirão! Gidrick! Eivor! Conseguiu dar umas boas pancadas na Idwin? Consegui. Logo ela vai sentir dor. Excelente! Meus homens estão doidos para atacar a fortaleza. Mas seria loucura fazer isso agora. Por quê? Porque Idwin tem armadilhas e defesas demais. Seus espingales nos fatiariam e depois jogariam óleo fervente em cima de nós, como uma tempestade de verão. Mantenha os homens a postos. Vou sozinha ver o que posso fazer para minar essas defesas. Por todos os meus calos, como você é forte. Jesus. Ninguém vai nos deter! Deixa eu melhorar aqui, gente. Habilidade, sentir uma batalha.
até esse ponto aqui. Interessante, isso aqui é mais live. E vitória! Isso aqui eu não consegui equipar, por isso que eu não estou usando direito. A gente vai primeiro ir na fazenda aqui, a gente vai gabinetar as coisas. Tá o capuz. Aí, ó. A torre do castelo parece impenetrável. Vai ser o último refúgio de Ido. Thor, me empresta sua força. Aprendendo aqui, caso alguém venha mexer nele. Salve, salve, vampira. Muito obrigado pela raid, amiga. Eu tava tão concentrado aqui que agora que eu vi que você deu a raid aí, gente, sejam bem-vindos, hein? Muito obrigado pelo colo, Wizam. Muito obrigado, gente. Sejam bem-vindos aí. Fiquem à vontade. A gente está aqui invadindo o forte. Por isso que eu não respondi. Nem cheguei a ver direito o que estava rolando.
Tríngulos são grandes lançadores de flechas. Vou desarmá-los. Tem três, não dá pra... Muita gente, gente. Tô bem, olha, Vampiro. Hoje eu tava meio doente, mas depois deu uma melhorada. Baixa, baixa, baixa. Tem missão, aqui tem missão. Todos esses lugares tem lugar aqui pra gente. Gente, cara, tô num momento bem complicado. Tá, gente? Já já eu volto a dar atenção aí no chat. Então, só de. Posso sabotar os caldeirões. Vamos sabotar aqui. Tô gostando dessa missão de infiltração e de sabotagem, olha. Irmão, poxa, você merecia até um clipezinho essa, olha. Está vendo, Sony? Melhor.
você chegou bem pertinho. Olho aberto, pra garantir. Era lá em cima que me viu. Bato na nuca! Nossa, gente. Boa noite, Alex. Esse daqui já. Tem mais coisa para fazer, mas isso basta para lançar nossa investida. Agora cabe a Giedrich liderar os homens dele. Nossa, foi a noite toda, tá amanhecendo aí. Vou quebrar aquelas dali, ó, e vou sair fora, ó. Sem ângulo para acertar. Gente, pisa uma, pode mandar, Alex. Pode mandar sim. Gente, vou pausar um pouco. Muito obrigado pela raid. Obrigado, Raíssa, por ter vindo aí. Não sei se ainda tá aí. Galera, a gente estava aqui nessa invasão agora. A gente está terminando de fazer a missão de, aqui em Oxfordshire. Vou botar aqui no mundo. A gente está tentando aqui tirar do poder uma nobre aí que reivindicou o trono e botar o Giedrich. Eu não confio muito no Giedrich, mas é a aliança que a gente tem aí pra fazer.
Fala, galera. Sim, muito obrigado aí, o Néctar dos Deuses. Skull. Nossa Senhora. Apodreça os comidos. Eu fui. Não! Nós venceremos. Isso daqui é escamoso, ó. Já até esqueci dessa recompensa aí, olha. Prefiro esperar. Tem muita coisa em jogo. Eu sou Jarl Sigurd, Lorde da Mércia Oriental. Está feito? Está. Já fincou as estacas ornamentadas e compôs seus poemas para a vitória iminente? Eu vim falar com Gidrick. Então vá. Seu mestre aguarda. Continua sonhando com sua preciosa pedra? Não foram sonhos que me trouxeram aqui, Eivor. Eu tive visões, profecias dos deuses. Visões? Eu sacrifico este dia a Tyr, o Senhor da Justiça, arauto da vitória impecável. Sigurd, que profecias? Estamos prontos para atacar o castelo, Eivor. Os presságios são bons. Estamos prontos. Dê a ordem. Ótimo. E sejamos rápidos. Segundo os meus batedores, há uma tropa do rei Alfred em marcha. Vamos encerrar logo isso antes que aquela balofa abençuda tenha chance de revidar. Talvez a gente pare, hein, gente? Porque eu acho que eu não fiz o suficiente. Você vai pagar! Comigo! Siga o comando!
Vai pagar! Eu vou morrer. Eu pensei que dava pra cortar ali, mas não dá não. Precisa de outra coisa. Infelizmente. Pegou-me,
Eivor, para a ponte levadiça. Gente! Thank you.
Que porrada. Que bom spite com esse, olha. Gente, adorei, olha, adorei muito. Vai ter um arrependimento nela, ó. Não, as boss fights desse jogo estão sensacionais, olha. Faça como quiser, Tende Bosta. Sou leal a meu condado e a meu povo. Sei qual de nós dois Deus prefere. Eivor derrotou você. Cabe a Eivor decidir seu destino. Você lutou com honra e firmeza. Por isso te deixo aos cuidados de Gidric. Você será bem tratada. Vai! Contanto que renegue a amizade com aquele pinico de mijo quente que é o Rei Alfred. Combinado. Podem levá-la. Cumpri a promessa que te fiz e sei que fará o mesmo. Um juramento de lealdade entre nossos povos? Sim, você nos ajudou, Eivor. Eu te agradeço. E se um dia precisar de ajuda, pode contar comigo. Eu vou. Pode deixar. Não se demore no saque. O Rei Alfred deve estar a caminho. E não vai chegar sozinho. Vai atrás da pedra, né? Gente, faz o óbvio. Achou aí a pedra? Viu? Os entalhes dos anciões. Dos isso. Os deuses gerados por deuses. Eu já vi isso em algum lugar. Conheço essas palavras. Eu... Quem se encontra no limiar deve olhar atentamente em volta. Pois ninguém sabe que inimigos espreitam do lado de dentro. Já passei por esse portal antes. Junto com Sigurd. Em um sonho. Não só uma. Mas mil vezes. Mil? O que está escrito, Sigurd? Te diz alguma coisa? Sim. Mas as palavras estão embaçadas. Mesmo encobertas, eu sinto o significado. E o freixo? Eu vejo a grande árvore da vida. Os galhos subindo em direção ao céu. Abrindo o caminho. Bem como me prometeu, Basin. Tudo o que você predisse foi verdade. Eivor, sou mais do que aparento ser. Muito mais. Isso é magia oculta, Sigurd. Seider das Trevas, não dê ouvidos. Não. É real. É simplesmente tudo. As muralhas! As muralhas! Alfred chegou! O Rei Alfred de Wessex vem marchando colina acima com um exército. Temos tempo de fugir?
Os homens estão exaustos. Não temos a mínima chance. Vamos negociar, então. Propor um trato. Eu falo e o rei de Wessex escuta. Meu Deus, acho que o Sigurd vai morrer, gente. Edson. Nossa senhora. Pelo meu entendimento, rei Alfred, seu nome não é mencionado com afeto na Mércia. E estou perto o suficiente de Wessex para ouvir louvores da aurora ao crepúsculo. Volte para os seus súditos cantantes, então. E deixe os assuntos da Mércia com os daneses. Não até que suas canções de guerra pagãs estiverem bem longe. Ofereça uma troca, senhor. Por favor, sem segredos. Vamos resolver isso, meu lord. Uma troca de homens. Meu melhor guerreiro pelo seu, como prova de paz. Depois você deixa a Mércia. E nós recuamos para o norte do rio Ulce. Gente! São condições justas. Volvret! Meu Tane de guerra. Vá com Gidric, irmão. Chame seu homem. E ao Sigurd. Eu me voluntario. Obrigado, Basi. Rei Alfred. Espere. Paladina Fulke? Você está com essa companhia? Estava, milord. Para pegar de Edwin o que era meu por direito. Eita! Sigurd é o único homem de que precisa. Ele vale mais do que 20 homens. É o filho de um rei. Víbora traidora! E suas heresias são profundas, milord. Ele alega ser um deus vivo. Vou te estripar, sua troll! A Fulke, ela é da ordem, né? Me ofereço de presente, rei Alfred. Pois não é meu destino morrer pelas suas mãos. Irmão. Tenham fé que o Senhor Deus protege todos vocês. Esse homem é perigoso, meu lord. Quero ficar com ele. Faça o que for necessário, mas trate-o bem. Gente, que dois caras, ó. Dois caras mesmo. Pelos deuses, passem. O que foi isso? Vou ficar no encalço deles. Não vão escapar. Já me sinto mais forte. Gente, acho que a gente terminou aqui o arco mesmo. De Oxfordshire, pelo menos o arco principal. Isso aqui não precisa mais fazer, já fiz. Gente, olha, desgraçada, tava aí o tempo todo. Galera, eu vou estar finalizando, tá? Eu vou agora falar lá com a Hadid. Ela é templária, o rei Alfred é templário, todo mundo é templário.
gente, eu tô de cara, olha. É P2, cara, sempre tem. Ficar ligado. Não vai olhar com bons olhos disso, sabia? Randvi, nosso trabalho está feito em Oxfordshire, mas o preço foi alto. Eu temi isso quando essa carta chegou, de uma pessoa chamada Fulke, endereçada a você. Da Fulke? Deuses, aquela bruxa! Está ali na mesa. Você esteja com as bênçãos do alto gerado, hein? Eu estou escrevendo para tranquilizar você e avisar que você está em boas mãos. E ótima companhia. Vou tratá-lo com todo o cuidado que ele merece. Um homem assim é útil para a ordem a qual pertenço. Ele é, de muitas maneiras, supra-sumo das nossas aspirações. Um Deus que veste a carne do homem. Espero apenas que ele venha compreender isso tão bem quanto eu, antes que o sofrimento despedace o instrumento. Nossa. A Fulk está com a ordem dos anciões. A mesma ordem que Kiotv seguia. A ordem que o Bassin e o Raiden juraram destruir. Eivor, o que aconteceu? O Sigurd está sendo mantido refém, capturado pelo rei Alfred e dado a uma mulher chamada Fulke. Mulher muito perigosa. O que ela quer com ele? Vou te poupar das divagações da Fulke, mas saiba que o Sigurd fez sua parte para garantir uma aliança com o Ten chamado Gidrik. O Gidrik é honesto e virá quando for chamado. Até lá, o Bassin vai localizar a Fulke. Atenção à mensagem dele quando chegar. Quero ver o mapa da aliança. O Haitham me pediu para viajar para Lunda. O que sabe sobre lá? Cidade indômita que o Halfdan, filho de Ragnar, tentou reivindicar anos atrás. Mas ela resiste a todas as tentativas de domínio. O Haitham alega que a cidade está tomada por uma seita estranha, a Ordem dos Anciões. Ele me pediu para rastreá-los e matar todo mundo. Se fizer isso, talvez ajude o povo honesto de lá e a gente ganhe aliados no processo. Em uma cidade tão caótica, vale a pena tentar. Chegue pelo Portão Norte e questione as pessoas. Vamos para Lúden. Gente, a próxima missão vai ser em Lúden. Ótimo, aguardo o seu retorno. Tá? Vou estar finalizando a live por aqui. Eu quero falar o seguinte, gente, na quarta-feira eu tenho um encontro, um diálogo com... Vou até salvar aqui logo, para eu não perder. Um diálogo junto com a Beatriz Blanco sobre jogos, identidades, postei isso no Instagram. Então, quarta-feira eu não vou estar fazendo live. Não vou poder estar falando live. Eu retorno só na sexta-feira, porque amanhã eu vou me preparar para quarta, né? Quinta tem uns outros afazeres, né? E sexta eu retorno para fazer a live. Eu quero agradecer a todo mundo que está apoiando o canal, que está vindo. Isso é muito importante. Cada pessoa que vem, os comentários, para mim é ótimo, tá? E é muito bom estar encontrando com vocês. A gente está formando uma comunidade aqui, né?
com frequência e a gente aqui podendo conversar sempre. Assim. É, eu quero estar uma adiantada porque no dia 10 de dezembro chega Cyberpunk. Então eu vou tentar finalizar a história antes do dia 10. Então vamos ver como é que a gente vai ficar. Isso aí, hoje eu não vou fazer raid, tá? Mas eu quero agradecer a todo mundo que esteve aí, muito obrigado. E a gente se vê na sexta-feira. Valeu, tchau!